Sofia, tudo bem? Representando o Clube de Xadrez Piraí, você teve uma excelente performance aqui no torneio do Dia Internacional da Mulher. Fala um pouquinho como foi a tua participação no evento. Eu fiz 5 pontos de 7, eu acho que eu joguei bem, mas eu acho que eu poderia ter jogado melhor. E o que você acha dessa iniciativa de fazer torneios voltados ao público feminino? Ah, eu acho bem legal, né? Porque, tipo, geralmente os torneios, tipo, são abertos ou são só para os homens, por exemplo. Não tem nenhum torneio especificamente feminino. E qual a tua expectativa para o Festival Paranense de Menores, o próximo fim de semana em São José dos Pinhais? Eu queria, né, conseguir uma colocação boa, mas também tem concorrentes muito fortes. E você está se preparando para jogar o FENAC? Sim, eu vou jogar, né, com a gente de fora, e a gente também está pensando em jogar em Florianópolis. Tá ok, então. Muito obrigado e parabéns pela sua participação. Estamos aqui com Bruna Garcia de Souza, que representa o Clube de Xadrez de Maringá, e ela foi a campeã do 6º Torneio do Dia Internacional da Mulher. Bruna, fala um pouquinho pra gente como foi a sua participação no evento. Bom, eu fiz 5,5 de 7 rodadas, não perdi nenhuma e só empatei, e eu acho que eu fiquei bem satisfeita com o resultado. E o que você acha desse tipo de torneio? Você acha que no Paraná ou até mesmo no Brasil deveriam acontecer mais eventos dirigidos à mulher? Com certeza. Acho que tem que ter mais incentivo, porque um monte é muito focado para o masculino e acaba desvalorizando um pouco o feminino. Tá ok, então. Muito obrigado, Bruno, e parabéns.